Saber Direito desta semana é sobre atualização em recursos trabalhistas. Apresenta a teoria geral dos recursos, pressupostos de admissibilidade, embargos de declaração em recurso ordinário, recurso de revista e embargos ao TST, agravo de instrumento, agravo de petição e agravo regimental. A professora é advogada e mestranda em Direito, Kelly Amorim. Agora, no Saber Direito. Pessoal, vamos aqui continuar com o nosso curso sobre recursos trabalhistas, nossa última aula. Vimos durante todo esse curso a teoria geral do processo nos recursos trabalhistas nas primeiras aulas, nas duas primeiras aulas, enquanto que na terceira, quarta e essa última, vimos os recursos em espécie, terminando hoje com os agravos e também o recurso adesivo no processo do trabalho, junto com a súmula 283 do TST. Vimos na aula passada o recurso ali de revista e os embargos ao TST. E hoje veremos os agravos no processo do trabalho. O primeiro deles é o agravo de instrumento, que vai estar no artigo 897, a linha B da CLT. Com prazo para sua interposição de 8 dias, tem preparo, uma vez que o artigo 899 da CLT foi modificado em duas situações sobre o depósito recursal no agravo de instrumento. Primeiro deles, no ano de 2010, onde colocou o parágrafo 7º neste artigo 899, que diz que, quando se interpõe o recurso de agravo de instrumento, deve-se pagar a metade do recurso que se quer destrancar. Sempre lembrando daquela regra que estudamos nas primeiras aulas, que quando chegar o valor da condenação, não haverá mais depósito recursal, uma vez que o limite do depósito recursal é o valor da condenação. Garantiu a execução, não tem mais depósito recursal. Isso veio no parágrafo 7º do artigo 899. Ou seja, até 2010 não existia depósito recursal para a interposição do agravo de instrumento. Somente nesse ano houve a previsão no parágrafo 7º do pagamento da metade do recurso que se queria destrancar. No ano de 2014 veio uma nova mudança para determinar que, quando o agravo de instrumento pretende destrancar um recurso de revista e que dentro desse recurso de revista está previsto ali o ferimento a uma súmula ou ao J do TST, esse recurso de agravo de instrumento não precisa ter o seu depósito recursal. É o que um dos meus alunos brinca em sala de aula, que é a delação premiada. Ou seja, como a gente está dizendo ali que houve um desrespeito à jurisprudência do Tribunal Superior do Trabalho dentro do recurso de revista, e esse recurso de revista foi denegado o segmento pelo juiz da CO, neste caso, a parte não precisa fazer o depósito recursal referente ao agravo de instrumento. Isso porque, gente, o cabimento do agravo de instrumento é um só. Presta muita, muita atenção nisso aqui. O agravo de instrumento trabalhista, ele tem uma única finalidade: destrancar recurso denegado segmento pelo juízo ACO. Nós estudamos nas aulas passadas que existe o juízo ACO, que é quem vai receber o recurso e fazer uma verificação dos pressupostos de admissibilidade, e o juízo ADQUEM, que é aquele que faz um novo exame dos pressupostos de admissibilidade, mas é aquele que julga. No caso do juiz ACO denegar segmento ao recurso, é possível a parte interpor o agravo de instrumento. Neste caso, deverá pagar a metade do recurso que se quer destrancar. Então, o agravo de instrumento só tem uma única finalidade no processo do trabalho: destrancar recurso denegado pelo juízo ACO. Nunca, nunca, nunca o ADQUEM. Tá? O agravo de instrumento, então, é a chavezinha, o carrinho que vai levar do juízo ACO, que denegou o segmento ao recurso, para o juízo ADQUEM. Uma curiosidade bastante interessante
é que o agravo de instrumento, ele será interposto no próprio juízo ACO. Ou seja, aquele juiz que denegou o seguimento ao nosso recurso, por exemplo, um recurso ordinário, imaginem vocês, uma ação iniciada na vara do trabalho, houve a interposição de um recurso ordinário e o juízo ACO disse que não ia conhecer do recurso ordinário. Para tentar destrancar esse recurso ordinário, a chavezinha para isso é a interposição do agravo de instrumento, que deve ser feita também no juízo ACO. Ou seja, aquele juiz que trancou, que denegou seguimento ao nosso recurso ordinário, também deverá receber o nosso agravo de instrumento. Portanto, diferentemente do processo civil, que é atacada a decisão interlocutória via agravo de instrumento, aqui no processo do trabalho não tem absolutamente nada a ver o seu cabimento. Vês que este recurso só terá um único cabimento, que é destrancar, a tentativa de destrancar recurso denegado pelo juízo ACO. Nunca, nunca, nunca o ad quem. Tá bom, gente? Vejam, se, por exemplo, o recurso, esse recurso ordinário que eu falei para vocês, foi interposto perante a vara do trabalho, e o juiz da vara do trabalho, ele tem dois caminhos a seguir. Ele recebeu o recurso ordinário e falou, conheço esse recurso. Ele preencheu os pressupostos de admissibilidade. O que, que ele vai fazer quando ele conhece esse recurso? Ele vai chamar a parte contrária para contrarrazoar esse recurso. Então, apresentar as contrarrazões a esse recurso que ele conheceu. E, em segundo lugar, ele vai juntar a contrarrazão e enviar para o juízo ad quem. No entanto, o juízo pode também pegar outro rumo, outro caminho, que é não conhecer do recurso interposto. Neste caso, quando ele não conhece o recurso, ele não irá intimar a parte contrária, a parte recorrida, para contrarrazoar o recurso que foi denegado o seguimento, que foi trancado. Pensa numa prisão. Esse nosso recurso está dentro da prisão. A chavezinha que vai tentar destrancar esse recurso principal é o agravo de instrumento. Aí sim, a parte que interpôs o recurso principal, através ali da sua denegação, poderá interpor o agravo de instrumento. Ok? Mas pode acontecer, gente, desse recurso ter sido conhecido normalmente, perfeito, e foi lá para o juízo ad quem. Esquece a prisão, tá? O juiz conheceu o recurso, olha, o seu recurso ordinário está lindo, maravilhoso. Chamou a parte contrária para contrarrazoar o recurso. Vem cá, a parte contrária, apresenta sua defesa aqui, sua contrarrazão, e enviou para o juízo ad quem, que é quem vai julgar, como a ação começou na vara, quem vai julgar o recurso ordinário é o TRT. Neste caso, quando o juízo manda para o juízo ad quem, ele vai, em primeiro lugar, esse recurso para o relator, que haverá uma nova admissibilidade. Vai dizer, o relator vai fazer aquele voto e vai entender ali pelo seu conhecimento ou não conhecimento. Nesse caso, quando uma decisão for monocrática de não conhecimento do recurso, haverá no juízo ad quem como enviar para o colegiado através do agravo regimental. Ou seja, se a denegação do recurso interposto for pelo juízo ad quem na figura do relator, o recurso específico é o agravo regimental para levar para o colegiado. Nunca o agravo de instrumento. Por que, que nunca o agravo de instrumento? Porque nós já estamos no juízo ad quem. E o agravo de instrumento não cabe de jeito nenhum no juízo ad quem quando trancar, quando denegar seguimento àquele recurso. O que cabe, se for na figura do relator, é o agravo regimental para levar do relator até o colegiado. Nunca o agravo de instrumento, que só serve se o juízo ACO denegar seguimento a esse recurso. Ok, pessoal? Então, agravo de instrumento, sua interposição
é de 8 dias, tem prazo de 8 dias para as partes apresentarem ali esse recurso, visa apenas atacar a denegação de recurso principal pelo juízo ACO, ou seja, ele precisa ter um recurso principal que foi denegado o seu segmento. Eu não posso interpor recurso de agravo de instrumento, acordei um belo dia, olha que vontade de interpor um agravo de instrumento. Não, não pode isso, tá? Precisa um recurso principal ter sido denegado o seu segmento, ter sido trancado, para que aí sim interponha o recurso de agravo de instrumento. Esse juízo precisa ser o ACO, tá? Para que aí sim seja interposto o agravo de instrumento perante o próprio juízo que denegou o segmento, tá? Ou seja, poderá haver aqui um efeito que nós estudamos na nossa primeira aula, o efeito regressivo, ou seja, o juízo de retratação ali. Então, imagine que o juiz errou. Então, nesse caso específico, haverá possibilidade dele se retratar. Nós estudamos lá nos embargos de declaração, na nossa terceira aula, que quando houver manifesto equívoco nos pressupostos extrínsecos de admissibilidade, a parte poderá embargar de declaração ao invés de agravar de instrumento ou agravar regimentalmente, dependendo do juízo, se é a CO ou a de quem. Muitas pessoas me perguntam, então, professora, quer dizer, de uma única decisão de denegação, eu posso interpor dois recursos ao mesmo tempo? Não, gente, é um ou outro, tá? Então, você vai ali colocar o artigo 897, traço A maiúsculo, e também o artigo 897, a linha B de bola, que é o agravo de instrumento. Um recurso que só tem uma finalidade bem específica na trabalhista, que é atacar a denegação pelo juízo ACO de um recurso principal. Ok? Vamos para a nossa primeira pergunta. Vamos lá. É cabível o agravo de instrumento para impugnar decisão interlocutória no processo do trabalho? Vamos lá. O recurso de agravo de instrumento no processo civil, ele tem a finalidade de atacar decisão interlocutória, que é aquela decisão que tem ali, resolve algo, mas não é uma sentença, não julga ali com ou sem mérito, não extingue aquele processo. No entanto, lá no processo civil, essa decisão interlocutória, ela é recorrível através do agravo de instrumento. Aqui no processo do trabalho, você não pode de jeito nenhum pensar isso. Uma vez que, primeiro, a nossa decisão interlocutória é irrecorrível de imediato como regra. Artigo 893, parágrafo 1º da CLT. Mas quando há exceção, jamais haverá interposição de um agravo de instrumento. Ele não tem esse condão de atacar a decisão interlocutória no processo do trabalho. Quando a decisão interlocutória for recorrível, vai depender de cada situação. Mas, por exemplo, lembram que eu expliquei para vocês o princípio da irrecorribilidade imediata da decisão interlocutória? Como regra, no processo do trabalho, quando o juiz decide, mas não é sentença com ou sem mérito, é uma decisão interlocutória, não tem recurso. Vai recorrer apenas quando sair a sentença ou acórdão, caso seja em tribunais. No entanto, a súmula 214 do TST traz exceções. E uma das exceções que eu trouxe para vocês foi a 214, a linha C do TST. A 214 vai trazer as exceções. A C vai falar sobre a exceção de competência em razão do lugar. A regra é que o empregado ajuize ação no local da prestação de serviço. Ainda que ele tenha sido contratado em outro lugar, ainda que ele tenha sido contratado no estrangeiro, artigo 651. Se ele ajuiza em local diverso, ele está errado. Então, o que que o réu pode fazer? Apresentar exceção de competência em razão do lugar. E se
essa vara for num TRT, participar de um TRT, for vinculada a um TRT, e o local correto de ajuizamento pertencer a uma vara de outro TRT, caberá recurso de imediato. Então, TRTs distintos, cabe recurso de imediato. TRT igual, não cabe recurso de imediato. Quando couber o recurso de imediato, jamais será o agravo de instrumento. Jamais, para atacar essa decisão interlocutória. Para atacar essa decisão interlocutória, o recurso apropriado é o recurso ordinário, naquela vara que foi proferida a decisão interlocutória de enviar esse processo para outra vara que pertence a outro TRT. Jamais, jamais, jamais haverá impugnação de uma decisão interlocutória no processo do trabalho ali através de um agravo de instrumento. Então, voltando aqui, vimos o recurso de agravo de instrumento, que é muito específico o seu cabimento. Cabe ali tanto para destrancar recursos que foram trancados, denegados segmentos pela vara ou até mesmo pelo TRT. Imaginem vocês que o recurso de revista foi denegado segmento pelo juízo ACO, que é o presidente do TRT. Neste caso, quando ele denega seguimento ao recurso de revista, caberá agravo de instrumento para destrancar o recurso de revista. Ok, gente? Então, agravo de instrumento para destrancar o recurso de revista. Esse é o nosso agravo de instrumento. Outro recurso dessa aula é o agravo de petição, que é um recurso típico da execução trabalhista. Só cabe esse recurso na fase de execução. Então, você pensa, quando você ouvir agravo de petição, você está diante da fase de execução. E a fase de execução trabalhista está a partir do artigo 876 da CLT até o artigo 892. 876 a 892 da CLT. Que muitas vezes a CLT é omissa. É, apesar de ser um decreto-lei que é muito à frente das leis da sua época, de 43, muitas vezes esse decreto-lei é omisso. Quando tiver omissão, nós vamos enxergar na execução trabalhista, a execução trabalhista está aqui, olho para a CLT, ela é omissa, mas tem compatibilidade. Em segundo lugar, eu vou usar a LEF, Lei de Execução Fiscal, Lei 6.830, de 1980. Somente se a LEF continuar omissa é que eu vou para o processo comum. Então, a subsidiariedade na fase de conhecimento é diferente da subsidiariedade na fase de execução. De conhecimento, eu vou utilizar o artigo 769. De execução, eu vou utilizar o artigo 889. Na fase de conhecimento, eu já tinha explicado para vocês em aulas passadas, que quando a CLT é omissa e existe compatibilidade, em segundo lugar, eu vou usar o processo comum. CLT é omissa, existe compatibilidade, segundo lugar, processo comum. Na fase de execução, CLT é omissa, mas existe compatibilidade, segundo lugar, LEF, Lei de Execução Fiscal. Só se ela continuar com a sua omissão, que em terceiro lugar eu vou utilizar o processo comum. Dito isso, a execução trabalhista ela é atacada através do agravo de petição. É um recurso típico da execução trabalhista. E ele serve para atacar também ali as decisões advindas em embargos à execução e impugnação à execução. Eu sei que fica um pouco complexo misturar um pouco de execução agora na fase recursal, gente, mas é inevitável, tá? Então, vejam, quando se tem a liquidação do julgado, vai existir ali uma sentença da liquidação do julgado e há um procedimento de que o juiz mandará expedir o mandado de citação e penhora, o executado vai garantir a execução.
E quando ele garante a execução, nasce para ele a possibilidade de embargar a execução. Os embargos à execução estão no artigo 884 da CLT, que vai dizer que o executado, quando garantida a execução, ele pode embargar a execução. Então, esse embargo à execução, gente, não é um recurso. Por favor, não é um recurso. É um incidente na execução com natureza de ação, apresentado tão somente pelo executado. Uma vez que o executado embarga, o exequente impugna a execução. Então, quando nasce esse prazo para o executado embargar a execução, nasce também o prazo para o exequente impugnar a execução. Então, executado embarga, exequente impugna. Vamos lá? Executado embarga, exequente impugna. Do mesmo modo que um terceiro, alheio àquela relação processual, pode ter constrição do seu bem ou iminência de constrição do seu bem. E ele pode entrar no processo através de uns embargos de terceiro, que apesar da CLT não ter previsão, nós aplicamos ao processo do trabalho através do princípio da subsidiariedade, já explicado nessa aula e em aulas anteriores. Vejam, esse princípio vai dizer que quando houver omissão na CLT, mas compatibilidade, na fase de execução, eu vou utilizar, após a CLT, se ela for omissa, a LEF, e se ela continuar omissa, eu vou usar o processo comum. Portanto, é possível utilizar os embargos de terceiro no processo do trabalho, mesmo não havendo previsão na CLT, através do princípio da subsidiariedade do artigo 769 ou 889 da CLT. Se esse embargo de terceiro for na execução, né, poderá a parte que apresentou esse embargo de terceiro, que não é recurso, então o que, é que eu falei para vocês? Embargo à execução apresentado pelo executado. Impugnação à execução apresentado pelo exequente. Embargo de terceiro apresentado pelo terceiro. Essas três formas de se defender dentro desse processo de atacar a execução decorre uma sentença. Uma sentença verdadeira na execução. Então, essa sentença, ela será atacada através do agravo de petição, que é um recurso típico da fase de execução trabalhista. Então, teve essa sentença na execução, atacada via o agravo de petição, que é um recurso típico da fase de execução. Ele deverá ser interposto no prazo de 8 dias. Esse recurso, ele é, se a ação começou na vara, ele será recebido pela vara e julgado pelo TRT, pelo Tribunal Regional do Trabalho. E uma das características específicas desse recurso é que ele deve delimitar matéria e valores que serão tratados naquele recurso. Caso ele não coloque especificamente a matéria e os valores que serão discutidos naquele recurso, poderá ser executada ali as outras matérias que não foram delimitadas. E a súmula 416 do TST vai dizer que isso, ou seja, o prosseguimento da execução nos valores e matérias não delimitadas em grau de agravo de petição, não tem a parte o direito líquido e certo do seu não prosseguimento. Ou seja, essa execução poderá prosseguir tranquilamente, porque não foi delimitado matéria e valores que estavam sendo tratados naquele agravo de petição e que é uma observação ali, um requisito específico do recurso de agravo de petição. Falei para vocês na aula de recurso de revista que, se fosse na fase de conhecimento,
o recurso a ser interposto da sentença da vara era o recurso ordinário. Como nós estamos na fase de execução, o recurso apropriado é o recurso de agravo de petição. Nesse caso específico do agravo de petição, ainda caberá outro recurso para o TST, que é o recurso de revista. No entanto, esse cabimento do recurso de revista é muito restrito, uma vez que só caberá em face de violação direta e literal à Constituição Federal. Parágrafo 2º do artigo 896 da CLT. Mas caso ocorra ali uma execução fiscal, regida pela Lei 6.830, de 1980, ou relacionada à CNDT, artigo 642, letra A da CLT, A maiúscula, o cabimento é mais abrangente. O recurso de revista, então, advindo desse agravo de petição, caberá tanto por afronta direta e literal à Constituição, como violação de lei federal, como também divergência jurisprudencial de TRTs distintos. Então, nesse caso, haverá possibilidade do recurso de revista mesmo na execução. Você vai conjugar o artigo 896 da CLT, parágrafo 2º e 10º, com o artigo 897, alínea A da CLT, o agravo de petição e o recurso de revista na execução. Lembrando que, se houver interposição desse agravo de petição, tem custas processuais, professora? Tem custas processuais. Está lá no artigo 789, letra A maiúscula da CLT. Assim como o recurso de revista na execução, também tem custas. São valores expressos, especificados na CLT. Por exemplo, o agravo de petição tem valor das custas fixas de R$ 44,26. E o recurso de revista na fase de execução, R$ 55,35. Mas imaginem que a parte que foi interpor o recurso de agravo de petição não fez o pagamento das custas, não demonstrou o pagamento das custas. Eu te pergunto, o juiz pode denegar seguimento a esse recurso por não ter o pagamento das custas processuais? Resposta, não. Por quê? No agravo de petição, que é um recurso típico da execução, as custas serão pagas sempre ao final e sempre pelo executado. Custas na execução, valores expressos na CLT, sempre pagas ao final e sempre pagas pelo executado. Sendo assim, quando ele não paga as custas processuais, quando da interposição do agravo de petição, esse recurso, mesmo assim, deve ser conhecido, uma vez que essas custas, elas só deverão ser pagas ao final e não agora na interposição do recurso, que é a regra na fase de conhecimento. Na fase de conhecimento, se eu vou interpor o recurso, tenho que verificar as custas processuais. Nesse caso, da fase de execução, não. Quanto ao depósito recursal no agravo de petição, praticamente, gente, não existe. Por que que não existe? Porque ele vem de um embargo à execução do executado, por exemplo. O que é que nós aprendemos? Quem faz o depósito recursal é quem deve garantir a execução. Nesse caso, o executado embargou a execução, ele precisa garantir a execução. Então, ele paga para poder embargar a execução. E de onde vem o agravo de petição, neste caso? Da decisão, da sentença, dos embargos à execução. Portanto, a execução já está garantida. Portanto, não existe o depósito recursal nesse caso, a não ser nos casos específicos em que não haja ali a garantia da execução. Então, o agravo de petição, recurso típico da execução, com prazo de 8 dias para sua interposição. Neste caso,
não haverá custas processuais no ato da interposição, uma vez que elas serão pagas ao final e sempre pelo executado. Em regra, não tem depósito recursal, uma vez que já está garantida a execução pelo executado. E também aqui a observação sobre a delimitação de valores e de matéria, junto com também a súmula 416 do TST. Vamos para a próxima pergunta. É possível a interposição do recurso na execução? É possível, sim. Tanto do agravo de petição, que eu expliquei agora para vocês, das decisões da execução trabalhista, caberá a interposição do agravo de petição, que é um recurso típico da execução. Mas, nesse caso, depois desse acórdão em agravo de petição, é possível a interposição de um outro recurso? É sim, o recurso de revista. Mas nós vimos que, nesse caso, é muito restrito o cabimento do recurso de revista. Então, tenham cuidado com isso, porque realmente é muito importante. Voltando aqui para o agravo de petição, já estamos acabando o agravo de petição, devemos lembrar aqui da delimitação da matéria e valores ali, sob pena de prosseguimento da execução, e não, a parte ali não ter direito líquido e certo da não observância dessa execução. Ok, pessoal? Vamos lá, então, agora para o agravo regimental. O agravo regimental, como o próprio nome diz, está no regimento interno dos tribunais. E ele serve para as decisões monocráticas. Monocráticas. Uma vez que ele não terá cabimento das decisões colegiadas. Trata-se de um erro grosseiro, sem a possibilidade de fungibilidade, neste caso, quando há interposição do agravo regimental para uma decisão colegiada. Sendo assim, o agravo regimental, ele é só nos tribunais. Não cabe o agravo regimental na vara do trabalho. Isto porque a vara do trabalho é uma instância monocrática, é uma instância que só tem um juiz. Professora, mas tem o titular e tem o substituto. Gente, mas só quem julga é um ou outro, não os dois juntos. Até 1999, a instância trabalhista primeira, ela era colegiada. Tínhamos ali a junta de conciliação e julgamento, onde era composta por dois juízes classistas ou juízes vogais que vinham dos sindicatos. Eles não precisavam ter feito faculdade de direito nem ter passado por um concurso público. Eles eram juízes vogais, né? Então, eu tinha ali dois juízes vogais e um juiz togado. Então, essa primeira instância era de três pessoas, era um colegiado. No entanto, a Emenda Constitucional 24, de 1999, acabou com essa composição, fazendo com que a primeira instância seja monocrática. Portanto, não caberá agravo regimental para decisão da vara do trabalho, mas apenas para as decisões monocráticas nos tribunais. Isso quem ratifica é a Orientação Jurisprudencial 412 da SDI1, que vai nos dizer que não caberá agravo regimental de decisão colegiada, uma vez que o recurso aqui colocado é somente para decisões monocráticas, nunca colegiadas. A CLT, ela faz uma menção muito simplória lá no artigo 709, parágrafo 1º. No entanto, esse recurso, ele tem previsão nos regimentos internos dos Tribunais Regionais do Trabalho, bem como no Tribunal Superior do Trabalho. Tem cabimento para as decisões monocráticas. Sendo assim, eu vou utilizar aqui uma outra exceção
ao princípio da irrecorribilidade imediata da decisão interlocutória. Imaginem que, por exemplo, um mandado de segurança ou uma ação rescisória, imagine um mandado de segurança, será mais fácil esse exemplo. O relator, de forma monocrática, defere ali uma tutela, tá? Defere a tutela. Neste caso, quando ele defere a tutela monocraticamente, passa a ser uma decisão interlocutória recorrível. Por que recorrível? Porque a súmula 214 do TST, que traz as exceções, diz que quando a decisão for passível de recurso para o mesmo tribunal, a decisão interlocutória, ela será recorrível de imediato. Portanto, quando há o deferimento ou até mesmo o indeferimento da tutela, monocraticamente falando, ou seja, pelo relator e não pelo colégio de julgadores, é uma decisão interlocutória porque é antes do acórdão e será atacada via agravo regimental, ou seja, levará até o colégio por meio do agravo regimental. Outra questão que nós já trouxemos no curso é a OJ69 da SDI2. Ela vai nos dizer que, quando um mandado de segurança ou uma ação rescisória começa no TRT e, monocraticamente, o relator indefere liminarmente essa ação, então ele vai dizer, olha, eu indefiro liminarmente, não quero saber da sua ação por causa disso, disso e disso. Monocraticamente, o recurso adequado é o agravo regimental. Mas muitas vezes surge a dúvida de que, como a ação começou no TRT, a parte vai e interpõe um recurso ordinário para o TST, de forma incorreta, de forma errada. O recurso adequado é o recurso de agravo regimental. Por quê? Se eu estou numa instância e a decisão foi monocrática, ela não foi para o colegiado. E o recurso ordinário para o TST, quando a ação começa no TRT, é de uma decisão colegiada, é do colégio de julgadores e não de uma decisão monocrática. Sendo assim, se a parte interpôs erroneamente o recurso ordinário ao invés do agravo regimental, o TST, através da OJ69 da SDI2, vai nos dizer que esse recurso ordinário interposto de forma errada será convertido pelo princípio da fungibilidade, será aceito como agravo regimental. Ou seja, esse recurso errado será aceito como correto e devolvido para o TRT para ser julgado como agravo regimental. Isso porque, gente, a OJ é do TST. Então, ela já está dizendo assim, olha, o recurso já está aqui no TST. Portanto, estando aqui no TST e foi interposto de maneira errada, mas eu entendo que houve uma dúvida objetiva, que não existe erro grosseiro. Então, eu vou fazer o seguinte, vou pegar esse recurso que você interpôs de maneira errada, transformar no correto e devolver para o Tribunal Regional do Trabalho julgar como o recurso correto, certo? Então, neste caso específico, haverá a fungibilidade recursal de acordo com a orientação jurisprudencial 69 da SDI2, ok, gente? Outra questão importantíssima no processo do trabalho é também o recurso adesivo. Recurso adesivo, o que é que você pensa? Algo que cola, né? Adesivo, cola. Nós não temos previsão na legislação trabalhista, mas nós temos uma súmula importantíssima, que é a 283 do TST. Anota aí, por favor, 283 do TST. Esse recurso será adesivado ao recurso principal. Quais os recursos que comportam recurso adesivo? Recurso ordinário, recurso de revista, agravo de petição
e embargos ao TST. A súmula 283 vai trazer que esses quatro recursos comportam o recurso adesivo. Vejam, para interpor o recurso adesivo, a matéria veiculada nele não precisa ter nexo com a matéria do recurso principal, tá? Não precisa. Mas o conhecimento desse recurso depende do recurso principal. Sendo assim, se o recurso principal não for conhecido, o recurso adesivo também não será conhecido. Professora, vamos lá, deixa eu ver se eu entendi. A matéria que está no recurso adesivo não precisa ser igual do recurso principal. Mas o conhecimento do recurso adesivo tem dependência do recurso principal, é isso? É. Vou te dar um exemplo específico de um processo para que você entenda melhor o recurso adesivo. Vamos lá. Teve uma sentença em que eu pedi cinco coisas, cinco verbas trabalhistas, ganhei três e perdi duas, ok? Então, ganhei três coisas e perdi duas. Liguei para minha cliente, sou advogada, atuante aqui em Brasília, liguei para minha cliente e falei, olha, das cinco coisas que eu pedi, duas você não ganhou, três você ganhou. Doutor, e aí o que é que eu faço? Você acha que vale a pena recorrer? Falei, acho que vale sim. Ela, ai, mas eu não quero recorrer. Vamos não recorrer, não vamos recorrer, para ver se a gente faz uma coisa ali mais célere, mais rápida. Eu falei, tudo bem, seu desejo é uma ordem. Fiz uma declaração que ela não queria recorrer das verbas e deixei para lá. A parte contrária interpôs um recurso ordinário das três verbas que nós ganhamos. O réu falou, olha, excelência, elas não têm direito a nada dessas três verbas. E o que é que o juiz fez? Nos chamou para contrarrazoar esse recurso ordinário. O que é que nós atacamos? Ele estava dizendo que nós não tínhamos direito a essas três verbas, certo? Nós falamos o que na contrarrazão? Sim, nós temos direito a essas três verbas, com certeza, absoluta, a sentença está perfeita, está certa. Nesse momento em que eu vou contrarrazoar esse recurso ordinário, nasce a possibilidade de recorrer daquelas duas verbas que eu não tinha recorrido. Agora eu vou recorrer de forma adesiva ao recurso principal daquele réu. Ou seja, eu apresento a contrarrazão ao recurso que foi interposto, ok, beleza, mas também eu apresento um recurso que será o recurso adesivo ao recurso ordinário que foi interposto, pleiteando aquelas duas outras verbas que não foram deferidas na sentença. Ou seja, esse meu recurso adesivo, ele não tem nada a ver com o recurso ordinário principal, que está tratando de três verbas que foram deferidas. E eu estou tratando no meu recurso adesivo duas verbas que foram indeferidas, improcedentes. O que eu falei para vocês é que a matéria não precisa estar vinculada. No entanto, se o recurso do réu não for conhecido, ou seja, não preencher os pressupostos de admissibilidade, o meu recurso adesivo também morre. Ou seja, ele não será julgado, porque o recurso principal foi denegado segmento. Cai também o recurso adesivo. Ele é dependente totalmente na admissibilidade e independente totalmente em razão da matéria. A matéria não precisa estar vinculada àquele recurso principal, mas a admissibilidade é totalmente vinculada ao recurso principal. Esse é o recurso adesivo, ali que nós não temos uma legislação específica, mas nós temos previsão na súmula 283 do TST, consubstanciada ali na interpretação subsidiária do Código de Processo Civil que lá tem. Então, neste caso, a súmula 283 vai dizer que é possível adesivar o recurso ordinário, o recurso de revista, os embargos ao TST e o agravo de petição.
Neste caso, matéria não precisa ser vinculada, mas a admissibilidade é totalmente vinculada. Ok, pessoal? E para finalizar, nós vamos falar um pouco da contrarrazão, da defesa ali do recurso, que está no artigo 900 da CLT. CLT vai dizer que a parte deverá apresentar aqui a defesa no mesmo prazo ali do recurso. Então, se o recurso tem 8 dias para sua interposição, o juiz vai intimar a parte contrária, se esse recurso for conhecido, para apresentar a contrarrazão também em 8 dias, ok? Contrarrazão está no artigo 900 da CLT. E vamos para a nossa última pergunta do curso. Vamos lá. Cabe agravo regimental de decisão colegiada? De jeito nenhum, é um erro grosseiro a interposição de agravo regimental de uma decisão colegiada. Isso porque o agravo regimental é um agravo típico de decisão monocrática. Nunca haverá aí a possibilidade de um agravo regimental de uma decisão colegiada, tá, gente? De jeito nenhum. Ainda que essa decisão colegiada seja de um não conhecimento do recurso. Por exemplo, é possível que o colégio de julgadores não conheça do recurso? É. Então, imagine que chega até a turma do TRT e a turma do TRT não conhece o recurso ordinário. Você vai ter um acórdão em recurso ordinário, não conhecendo ele, mas tem. Então, você vai para o próximo recurso. Uma vez que não cabe agravo regimental ou agravo de instrumento de decisões colegiadas de denegação de recurso, ok? Para finalizar, vamos fazer aqui o nosso resumo da aula. Hoje nós vimos o agravo de instrumento, que serve para destrancar recurso denegado pelo juízo ACO. Tem prazo de 8 dias, tem preparo a partir de 2010, mas houve mudança no depósito recursal no ano de 2010 e também de 2014. Vimos também o agravo de petição, que é aquele recurso específico da execução trabalhista, que vai estar no artigo 897, a linha A da CLT. Também com prazo de 8 dias, ele deve delimitar matéria e valores, sob pena do prosseguimento da execução e o não ferimento a direito líquido e certo, de acordo com a súmula 416 do TST. É um recurso típico da execução trabalhista. Só cabe na execução trabalhista. Vimos também o agravo regimental, que é um recurso típico de tribunais e que está no regimento interno dos tribunais, com uma previsão bem simplória no artigo 709, parágrafo 1º da CLT. E vimos também o recurso adesivo, em que pese a CLT não ter previsão expressa desse recurso, nós nos valemos da súmula 283, bem como da previsão do CPC sobre o recurso adesivo. E a CLT vai determinar que podem ser adesivados 4 recursos. Recurso ordinário, recurso de revista, embargos ao TST e recurso de agravo de petição. Em que eu expliquei para vocês que a matéria não precisa estar vinculada, mas a admissibilidade é totalmente vinculada ao recurso principal. E também vimos as contrarrazões contidas no artigo 900 da CLT, que é a resposta, é a defesa ao recurso interposto. A parte interpõe um recurso e a parte contrária apresentará a sua resposta, que se chama contrarrazão. O nosso recurso aqui utilizado, os recursos na esfera trabalhista, é um tema muito importante, tanto para o dia a dia do advogado, como para os juristas, como para servidores,
e até mesmo pessoal que vai fazer OAB, concurso público, é um dos temas mais cobrados. Então, em todos os segmentos trabalhistas, é um dos temas mais cobrados e, com certeza, um dos temas mais importantes no processo do trabalho. Envolve aí tanto a legislação trabalhista como jurisprudência do Tribunal Superior do Trabalho. Eu espero que você tenha gostado do nosso curso, que foi bem completo. Claro que não dá para falar todas as coisas, mas foi bem completo no sentido de teoria geral dos recursos e os recursos em espécie. Muito obrigada, foi uma honra e eu te espero em breve. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br. Thank you.